Galera, aí vai dar linha na pipa aí. O Catraca aí, que é o aprendiz. Meu amigo Bruno aí, Bruno Lopes. A galera aí vai fazer a filmagem ali da saída de vocês ali. Muito obrigado, viu? Um salve lá pros guris da Red, um salve aí pra você. Bruno, parabéns pra ti, representa muito. Que massa aí. Na hora que precisa de alguma coisa, é nós aí. Tamo direto e reto aí no trecho aí, quando a roadside é a mais top da galáxia. É, vamos seguir esse rapaz aí, tá bom? Aí, ó, se cuida não. Ó, o peão que liga. Aí, ó. Bruno Lopes, juntamente o Catraca aí, mais uma vez. Mais uma vez aí, Conan Roadside é a mais top da... É nada que tem uma suspensão ar aí. O povo! Aí, ó, a galera aí vai dar linha na pipa aí. O Catraca aí, que é o aprendiz. Meu amigo Bruno aí, Bruno Lopes. A galera aí vai fazer a filmagem ali da saída de vocês ali. Muito obrigado, viu? Um salve lá pros guris da Regis, um salve aí pra você. Bruno, parabéns pra ti, representa muito. Que massa aí. A hora que precisar de alguma coisa, é nós aí. Tamo direto e reto aí no trecho aí. Conar Roadside é a mais top da galáxia. É, vamos seguir esse rapaz aí. Tá bom? Aí, ó, te cuida não. Ó, cupim que liga. Aí, ó. Bruno Lopes, juntamente o Catraca aí, mais uma vez. Aí, ó. Mais uma vez aí, Conan Roadside é a mais top da... É nada que tem uma suspensão ar aí. Aí, ó. Top do momento aí. Bruno Lopes aí, 03 aí da casa. Os guri que acelera ali na Regis Bittencourt. Regis Bittencourt, que é o tapete ali, o... Ali é onde separa o... O homem dos meninos ali. Aí, ó. Choveu aí na JLL. Galera que acelera na Regis aí, um salve pra vocês aí. É os guri, pai. Bom dia, galera. Conan Roadside mais uma vez. Juntamente o Bruno aí. E o outro esparadrapo aí. Catraca. Catraca? Ah, o Catraca aí, ó. Galera aí do... É os guri da Regis. E daí, Bruno? Como é que tá o grupo lá, o agrupamento? Tá show de bola. O 01 é? Cada dia crescendo mais. Quem é o 01? É o Rick, mano. É o Rick. Ah, o Rick. Um abraço pro Rick aí. 02 o modelo. Opa! 3 sou eu e... Aí, e aí, diante, aí vai até o que? Uns, até 80. 80. Tá, um salve aí pro nosso amigo lá, o William Morto. Morto também faz parte, não? Morto faz, cara. É? 076 da casa. 070. Tá representando os guris, né, pai? Pô, aí eu dou valor e acho massa. Então, fala pra nós aí como é que nasceu esse grupo aí, qual que foi a ideia de... Cara, na verdade isso aí começou com uma ideia de fazer só um grupo de amizade de amigo, cara, normal. WhatsApp? Tipo, eu, você, ele, assim, criar um grupo. Não, vamos criar um grupinho, né, conversar aí. E começou a partir disso aí. E foi pegando preço. Aí a piazada decidiu de fazer. E hoje tamo aí, cara. Tamo uma família já, cara. 80 unidades, tamo crescendo. Ah, que top, graças aí. Graças a Deus aí. Cresceu rápido. E não, a gente não esperava isso, cara. Não esperava mesmo que ia crescer rápido. Ia o povo conhecer rápido, assim, e querer entrar, cara. Mas tamo aí, graças a Deus. Crescendo o grupão. Que show, que show, que show aí, ó. Eu sempre me refiro assim, ô Catraca. O Catraca aqui juntamente, o meu amigo 03 aqui, o Salsicha. Salsicha, nunca sei que chama de Bruno Lopes. Então, galera, eu sempre tô pra dizer assim, ó. Quer representar um grupo que nem você representa? Nossa, eu acho assim que ninguém melhor do que o Bruno pra falar do... 03 é diretoria, né? Sim. Esse parte da diretoria. Mas assim, ó, eu quero dizer pra vocês uma coisa, que vocês estão de parabéns, tá? Porque agrupamento, geralmente ele não chega a 50, ele já, por ali ele já se acaba. E o de vocês, ele já tá com 80 unidades,
Correria, União, galera ali da região de Colombo. Tem Colombo, Curitiba, é. São José, tem galera... Tem Atuba, povo, galera ali do... Tem povo, né? De São Paulo também que tá participando do grupão e por aí vai. Regis Bittencourt, né? Galera que acelera na Regis. A gente tá com o intuito do grupo não ser quantidade, a gente quer ser qualidade. Qualidade, né? Que massa. É todo mundo se ajudar, cara. E é o que a gente tá fazendo no grupão, cara. Todo mundo se ajuda e vamos família. Florescendo as ideias, cara, de ajudar o próximo família. E tudo mais. Cara. É família, cara. Que massa, que massa. A gente quer formar uma família ali. Que não massa. Não só um grupo pra dizer que tem grupo. Que massa. Então, é mais ou menos usando essa base aí, tá? Usando esse estilo aí, que esses grupos que prevalecem, os grupos que estão aí nativos aí, eles estão mais ou menos trabalhando em cima disso aí. Se você olhar aí, tem que existir a parceria, a camaradagem. Sim. Não é simplesmente um grupo simbólico. Ah, não, é meu grupo, tá, não. Bota uma camiseta, não, nós, além de uma camiseta, além de um adesivo que tá no para-brisa, além da além canaleta disso, né, é muito além disso, tem que ter aquela união e tal, ainda mais a galera que acelera na Regis ali, que a Regis Bittencourt hoje é no meu ponto de vista, eu sempre digo assim, ó, meu, você pode ser bom motorista, mas você tem que acelerar na Regis, porque a Regis Bittencourt é o divisor de águas ali, é o palco do momento, galera que acelera na Regis Bittencourt tem o meu respeito, então tá aí, ó, juntamente o Bruno aqui, Bruno Lopes, 03 aí do agrupamento, tá bom? O Catraca ali, a unidade tua? 064. Que massa. Top, show de bola. Obrigadão mesmo, viu? Não, eu agradeço vocês aí, e vou dizer pra vocês uma coisa, esse vídeo aqui vai pra lá, tá? Vai pra show lá. De bola. Volta e meia, semana passada eu falei com a das Droba, galera das Droba, deu uma baita de uma repercussão, um salve pra galera das Droba, um salve pra galera que acelera na Regis, um salve aí pros guri da Regis. Então galera, vamos aproveitar aí que é segunda-feira aqui, ó, juntamente aqui, ó, o Thiago Minelli ali que é... Boa rapaziada, boa tarde, forte abraço. Aí ó, galera dos guri da Regis, aproveitando que hoje eu fiz um vídeo aí, mostrando aí os guri da Regis. Hoje teve aqui o Bruno, tá bom? O Bruno e o Catraca aí, galera aí do... Catraca. Aí vou aproveitar hoje aí, aproveitar que o Thiaguinho tá aqui, vou fazer essa filmagem da saída dele, porque depois tudo isso eu vou postar juntamente naquele vídeo de sexta-feira que vai falar sobre os guri da Regis aí, ó. Vamos lá então? Valeu, guri, filho. Satisfação aí, meu. É nóis, um abraço pra ti, com Deus e com os anjos. Pode crer aí, cara, aqui, ó. Galera aí, os guri da Regis sempre... marcando presença e sempre representando os guri que acelera aí no tapetão mais badalado da galáxia aí, ó. O tapetão que é o divisor de águas, tá bom? Onde separa o homem das crianças ali, Regis Bittencourt. Tudo de bom. Aí, ó. Aí, ó. Thiaguinho Minelli, 0026 aí vai sendo o cara aí do 30M mais louco do negócio do Colombo aí, do Curitiba. Os guri do Curitiba aí. Um salve aí pros guri de lá, pro Cascão, pro Rick, Rick001 aí, juntamente aí o Bruno Lopes, aí ó, os guri da Regis. Yeah! É, Floripa aí é agora a BR deve estar um... Viu que tá ruim de entrar aí, né, Gabriel? Olha lá, ó, Júnior. Carro do Amaral aí, ó. Amaralzinho aí, irmãos Raverotti. Joinville, Santa Catarina.
Aí galera, Conar Roadside mais uma vez, aproveitando aqui ó, a rapaz. Daí Tunai, quadrada aí, calorão. Aí o carro novo do Tunai aí, primeira mão aqui ó. Aí ó, Tunai aí que tá no corre aí do negócio de... Ô Tunai, Mercado Livre isso aí? Mesmo. No avulso? É. No apanha, pega e apanha, apanha é. E pega e pautora. Aí, ó. Bonita mesmo, hein? É. Daqui de Joinville? É, do Pipoquinha. Ah, do Pipoquinha. E tu, tá inventando o quê? Olha aí mesmo. Cadê o teu? Tá bom. Mudinho passa aqui, só faz assim, ó. Ah. Calorão aí. Aí, ó. Bruno chegou. Sextou. Já chega botando banca aí, ó. Ô, Marcel! Aí, ó. E daí, Tio? Aí, o bandoleiro? E aí? E o bandoleiro? Ah, abandonei esse próximo. É mesmo? Ah, muita... Mas continua? Acho que continua, não passei mais lá na base lá. Nono Nenê? É, mas é, eu desliguei. Não tenho paciência pra lidar com o grupo. É, né? Pode falar com todo mundo. Aí, ó, Tunai aí, Conar Roadside aí. O carro do Pipoquinho, eu comento. O Bruno dando aquela geral aí. Ô Bruno, aproveita e já pega o do Tunai também junto já aí. Já vou. Tu quer capa de porca, Tunai? Cessou então, Bruno? Aí, ó. Serafim Transportes, Tunai aí. Rio Negro representante aí, o mais... Cordinha. Fala pro... Vai dar praia, Tunai, final de semana ou não? Vai ficar na baia? Vamos ver o que rola. É? Vou lá, senão ele tá cruzando o meu. Tu tá com a pezinha azul? Tu tá com azul? Bordô? Cinza. A nova, né? É. Aí, ó. Fardinha. É, bicho. Daquele tipo e daquele modelo. Então, piloto. Só acelerando na Regis. Olha, nós só na linha do Bom Marido. Do Bom Marido. Fazendo em casa. É, eu dou valor a chance. Bom povo, galera, se inscreve aí, curte, compartilha, Conar Roadside aí, a mais top do momento aí, com os guris do momento. Tudo de bom. Daí, irmão? Daí? Daí, povo, Conar Roadside aí, juntamente o meu amigo Amaral aqui, que é o cara do vídeo, cara do momento. Aí, ó, representando aí a equipe das drobas. Mostrar essa camiseta aqui, que camiseta linda essa das drobas aí, ó. Aí, ó, um agrupamento, como eu falei semana passada, é o equipamento, a equipe do momento, né? Equipe do momento aí, a das drobas aí, ó. Quem tava aqui era o, não sei se tu conhece, o Esquisito. Esquisitinho. 400 vermelho, né? Sim, o chofé Esquisito aí, ó. Esquisitinho aí, tava aí comigo aí, galera das drobas aí, semana passada um vídeo top das drogas, essa semana vou colocar de novo agora com o... Aí ó, com o chofé aí, o Amaral aí, tá bom piloto? Tudo de bom aí, Amaral?